Agradeço que você esteja me treinando. É um de meus deveres como comandante suprema. Deve estar orgulhosa de você. Minha família morreu, Imperatriz. Quero ver, Saizoff. Se é o seu desejo, Dania. Mago da Exoterra é uma honra. Guarde seu escárnio pra si mesmo, Zaterrano! Também conheço a dor de perder a família. Parece que somos crias de um passado similar. Sua família? Assassinou brutalmente minha esposa e filho. Sinônimo de traição. Para todos os tolos que não me compreendem. Se me derrotar em combate. Nova posição lhe trouxe inimigos. Quantos são? E são perigosos?
Lau pediu pra você assustar a irmã do Raiden. Ele é meio infantil. Tens aterranos doentes entre vocês? Todos os povos da Exoterra estão conosco. Preciso ser vigilante para evitar tragédias futuras. Por que você é tão enigmático? Serviu como Geras serve Liu Kang. Minha lealdade não foi conquistada, foi forçada. Ela vê o meu verdadeiro potencial, general. Shang Tsung me enganou, e isso custou a sua família. Não se responsabilize por isso, Imperatriz. Causado por Shang Tsung. Ignorar? Eu encorajei ele. Enfrente sem o seu amuleto. Só se você ficar na forma humana.
Excelente progresso, Saizoth. Não esperava que eu chegasse tão longe. Mostrou aquele filme do Predador. depois do que a gente passou, ficou com medinho? Você claramente está com medo desse chapéu. Será Kung Lao. Sarina pode estar cedendo novamente ao mal. Temos que intervir, Saizoth. Se minha raça adquirisse sua habilidade de transformar... Todos os reinos estariam ameaçados. Se tornou emissário de um regime corrupto. Acabar com ele não vai consertá-lo, Havok. Ha, ha, ha.